lá, Antonello. Bora lá acompanhar segundo mapa, mapa da Sunset. A gente tá vendo as composições aí já na tela pra vocês. Aparecer na tela agora do MIPR. Reis, Sky, Viper, o Cypherino e também o Homem, né, nas mãos do RGR pra esse mapa da Sunset. Cara, mapa passado foi por pouco. Por pouco essa Icebox que o MIPR conseguiu entender ali na segunda metade. Jogou muito bem, puxou pra essa prorrogação que deu aquele gostinho de acreditar, né? Como o XRM mencionou, isso é muito legal pra gente continuar naquela fé, acreditando, torcendo bastante. E agora essa Sunset mapa deles, né? A Cloud9 vai começar atacando, eles vão começar defendendo, mas tô animada bastante pra ver esse mapinha aqui, Tonella. Eu quero ver agora o MIBR com mais postura, mais agressiva, talvez, né? O artzinho, parecendo aquele artzinho até da pré-temporada, que chamava bastante a responsabilidade, porque no último mapa não teve jeito. A função dele não era essa, né? Essa Sage acaba punindo bastante aí os jogadores que querem abrir as suas asas no mapa. Agora de Razer ele consegue fazer isso. Então é ganhar confiança em cima do Oxy, é realmente demonstrar o seu jogo. Tem um pouco de preocupação pelo Jotinha jogando de Sky. A Sky dele, a gente até chegou a falar durante um tempo que estava melhorando e realmente durante o kickoff teve resultados mais interessantes, mas agora recentemente voltou a ser uma Sky abaixo da média, então pode ser que ele tenha dificuldades aí para se coordenar junto do Artzinho finalmente, né? Enfim, vamos ver o Fogão também, que tá tendo, teve pelo menos um primeiro mapa bastante bom, bastante sólido, e agora tem tudo para fazer isso de novo, porque o Cypher nesse mapa é muito bom. Olha como se espalha, né, a equipe da Cloud9, 3 na passagem pelo meio, um em cada polo depois dos demais jogadores. Teve já uma luz bravadora do JZZ pelo meio, agora no fogo cruzado juntamente com o Azin. Apareceu, o Artzinho consegue eliminação, o Sepafune, o Ox aparece também, deitado com dois jogadores, RGL, diminui, fez e aparece. É um 2x2 ainda. Aí Spike na visão, segue no MIBR. Boa! Boa, MIBR! Sobra somente o Rune. Ele contra dois. Ai, que perigo, Tonello! Tonello! Red Bull Clutch! Ponto da Cloud9, 1-0. Só porque eu falei que o Rune jogando de Viper é uma coisa esquisita, mas aí também se ele tivesse com a gente que não tem habilidade nenhuma, né? Ele tava atirando contra um bot do The Range, cara. Com os dois ali parados, um olhando pro outro, confiando na mira, né? Fecha o olho e atira. Mas enfim, a ideia do MIBR foi muito boa inicialmente, porque quando eles percebem a parede da Viper que vai cortar a vinda de quem vem da base B, ali um pouco do mercado e tal, o top mid, eles sabem que possivelmente vai ser a passagem pelo meio até o L do A, que é uma passagem muito conhecida mundialmente no mapa da Sunset. Então todo mundo roda muito rápido pra ter essa chance de trade, pra conseguir estar presente. Só que as trades não acontecem aí no 2v2, no 2v1 na real, né? A Ghost do Rune brilha. Difícil, Babi. E mais uma prova que Ghost é a melhor arma pro Round Pistol, tranquilamente. Pô, eu poderia falar que todos os jogadores ganhariam um 2x1 daquele, mas o Rune não acreditei tanto, tá? Sinceramente, nada contra, Rune. Vamos ver, Oxy agora punindo, viu o Zepa também, o Rune contribui. É, feliz, ele diminui, mas é um 4-1. Bem complicado pra ele. É, agora ganha um espaço muito à frente ali o Venet, né? Tá saindo um pouquinho da sua zona de conforto, digamos assim, só fez a smoke mesmo e foi lá buscar eliminações. Consegue a primeira, mas é trocado logo na sequência. E aí chega o Muz lá de longe, finaliza o FRZ e uma entrada muito, muito tranquila, né, do time da Cloud9 também. Não tem muito o que comentar, sendo sincero, porque só chegaram, dominaram o viaduto, vantagem bélica, um grande abraço, saíram atropelando, apertando W, ganhando confiança, papando kill, leãozinhos de eco, né? Eu quero ver se o Venet vai se manter nessa postura aí de explorar mais o meio, de cortar a rotação, ou se ele vai ser aquele homem suportão que normalmente ele costuma ser, hein? Não me venha ganhar confiança justamente agora, ô Vanitão. De olho. Vanitão e pegou. 2x0 então, Tonello. Agora é a oportunidade do MIBR tentar trazer esse ponto. Vamos ver que os jogadores estão caminhando, ó, de braços dados da Cloud9 em direção ao ponto B. Já tem um fio armadilha posicionado nessa entrada saindo da garagem. E o posicionamento também do Mazin, esperando a entrada. Ah! Parece que dá tudo certo também pra eles, né? Consegue pegar o jogador de forma antecipada, mas rapidamente o MIBR já gira. Venet coloca o Spike no chão. Vamos acompanhando agora o Venet, que é tentar antecipar. Ah, meu Deus, Tonello, tô passando nervoso aqui. Me ajuda. Tava à frente também ali, o JZZ foi punido. Venet pune de novo, Artzinho aparece, contribui com o abate. É um 4-2. Dali ainda pelo mercado, o jogador desconfia.
do Zepa chegando pelo meio. Rune. Aqui, Babi, ah, olha onde tá o Rune. Já tem pixel, já tem tudo. Aqui o MBR vai ter que salvar. Aqui já não tem mais o que fazer. Não precisava o Mazinho dar a cara ali, insistir no pique, né? Tava com fio nos dois lados. O setup do MIBR era mais defensivo, justamente, para se preocupar de novo com essa parede do ataque, que, mais uma vez, como eu disse, dá liberdade para você, às vezes, avançar ali pro mercado, para você conseguir dominar o meio com mais tranquilidade. Aqui a Cloud9 vai buscar algumas armas, algumas eliminações, mas acaba caindo nas mãos do MIBR, sinceramente, sem grandes problemas. O MIBR salva algumas armas e vão ser as armas aí heróicas desse round. Mas como eu tava dizendo, sabe, não precisa, assim, ainda vira uma paranoia. Normalmente é a paranoia que é feita ali mesmo, cruzando o mercado. Então, já que o setup tá um pouco mais pra trás, espera, pega informação do fio, tenta comer mercado em dois jogadores depois, faz um veneno pra atrasar no plant padrão. Tem outras coisas pra fazer do que só dar a cara, né? E tinha ainda a tranquilidade da câmera olhando o meio também, pra ter certeza que não seria um split. Enfim, MIBR acaba não conseguindo vencer o seu bônus. 3-0, Cloud9. É uma batida agora pela rampa com a equipe do MIBR. Tá ali o JZZ juntamente com o Martezinho. Três jogadores da Cloud9 concentrados em direção àquela área. Vamos ver. Artzinho já posicionado, entra com cautela a equipe da Cloud9 ali em direção ao viaduto. Busca primeiramente uma informação. Olha o Rune, trouxe a eliminação para cima do Art, continua quietinho o JZZ por lá. Ponto A já tá dominado para a equipe da Cloud9. Oxy. 5 contra 3. Eita, o que, que foi isso? Não tava funcionando o armamento do JZZ, acabou sendo eliminado. E vai guardar de novo. Por que, Deus? Aqui já acabou o round mais uma vez. E a ideia do MIBR era meio que uma só, na realidade, né? Era o setup de bait ali, para que o JZZ conseguisse pegar alguma das eliminações. Uma das Vandal Heróis estavam para lá também, se não me engano, a outra estava com a RGL, né? E agora, claro, já vai ter informação do que está acontecendo ali a Cloud9 e vai à caça para quebrar completamente e forçar o MIBR a ter um round logo na sequência um pouco mais difícil. Mas é isso, né? Beleza que era um round quebrado, mas o MIBR tentou fazer uma arriscada aí para uma win. Não deu certo. Cloud9 muito ciente do que estava acontecendo. Pega a primeira eliminação. Não se deixa em posição de ser eliminado pelo cara que estava deitado. E agora finaliza todas as armas da equipe do MIBR, que não me assustaria se pedisse uma pausa tática agora. Se perder esse round, com certeza. Mas talvez venha logo na sequência. Por quê? Não está conseguindo entender como funciona o seu posicionamento. Como funciona a sua proposta defensiva especial pro B, mesmo que tenha Cypher e Viper jogando pra lá. Não consegue dominar o mercado, porque sabe que vai ter uma parede do adversário que pode ser melhor pra eles, pra fazer alguma bang, uma pop, alguma coisa assim. Mas também, na hora de givar, não consegue nem dar contato, nem somar, nem fazer nada do outro lado. O Spike 7A tava muito, muito frágil e por isso agora muda-se o setup. Talvez até por isso que o Bazooka não pausou. Falou, beleza, os caras mudaram o setup, vamos deixar eles jogarem aí. Vamos deixar o Cypher agora pro A. E vendo o que dá. Mas tá difícil a defesa aqui pro MBR. Tem ultimate o Artzinho, né? Pega prazer nas mãos dele. O Oxy também tem a sua. Venet e FRZ também. Um de cada lado aí, com as suas ultimates preparadas pro round. E olha como trabalha de forma bem diferente aqui do Cloud9, né? Trabalha, continua avançando pelo meio, eles gostam de trabalhar nessa região, mas agora um pouco mais, com um pouco mais de cuidado. E é bom o Cypher jogar pro A, porque além dele pegar a informação do viaduto com a câmera, ele libera também o JZZ a ficar um pouco mais tranquilo no top mid, olhando pra ver se vai ter essa passagem, que é uma passagem muito forte, muito importante, que fez no pistol a equipe da Cloud9, e que sem o Cypher pro A, toda hora o JZZ teria que ficar voltando pra pegar essa info por lá. Então, ou alguém teria que ficar de strafe mais pra frente. Então é importante o que faz. Mas olha a Cloud9, né? Causa uma dúvida gigante na cabeça do MIBR pro meio. Começa a rotação do MIBR, mas vai ter explosão agora dessa nova. Já pelo viaduto, jogadores da equipe da Cloud9 na entrada em direção ao ponto A. Se posiciona o JZZ, o tempo tá passando. FRC por ali também, a Spike vai ser plantada. Olha só o trabalho do Rune, excelente trabalho. Ultimate funciona pra cima do Art. O Rune aparece de novo. JZZ vai punindo, são 3 kills nas mãos dele. A Spike não foi plantada, sobra somente o JZZ agora, 1x1. Vai, Jotinha. Vai trabalhar no round. Encontrado! JZZ gigantesco no round, deita 4 jogadores e traz o ponto pro MIBR, Tonello. E coloca totalmente na conta dele, Babi, porque o Rune já tinha se antecipado pelas costas, trocado nada, né? Tinha amassado o primeiro jogador que tava ali, buscado mais um, ele amassou o Mazinho, depois buscou mais um, tava muito difícil o round.
Só que aí não rolou o cover pra quem pudesse vir ali do L, uma vez que o Rune, em teoria, seria esse cara, né? Pra perseguir o L, pra dar essa pressão no L. E com isso, o Jotinha ficou com mais espaço pra poder trabalhar. Parou o plant, pegou 4 eliminações. Roundaço do Jotinha. Importantíssimo o primeiro ponto do MIBR. Aparecem. No mapa passado, quando apareceu o primeiro, foram logo 3, né? Na sequência aí depois. Vamos ver. Oxy. Tentando buscar jogo, movimentação já de entrada ali pelo meio. Ganha muito espaço o Oxy. Tem que tomar cuidado a equipe do MIBR. Meu Deus, olha onde tá. E o problema é que ninguém pensa que vai subir parede e depois ir pro B, né? E aí posiciona o Oxy lá atrás. Qualquer um que rotacionar o Oxy, ninguém vai imaginar o Oxy ali. Ninguém vai imaginar. Olha onde ele tá, Tonello. Que é isso? Vamos ver. Trabalho é pelo mercado, em direção ao ponto B agora, vem o Mus, grande eliminação, olha o Ox, encontra jogadores de costas, consegue, bons abates, surpreende realmente. Sobra somente o Artzinho. Que é isso. A mirinha gruda na mente do Art, finaliza ponto da Cloud9. Tá aí, ninguém iria imaginar o Ox, ficou um gap de mapa muito rápido, né, e o Ox foi posicionado lá realmente de propósito. E sem o JZZV, então acaba que o JZZ, eu não sei se ele usou um falcão e pegou uma falsa informação de que tinha alguém no meio, ou então se ele acabou tirando a mira no momento, não fez o strafe correto, mas ele deveria ter sido capaz de ver o Oxy passando para aquela região, né? Mas sobe a parede, o Oxy passa muito rápido, fura a própria parede do time, fica lá esperando, e aí todo o time da Cloud9 fica só beitando, né? Faz paranoia, faz um negócio, come mercado, fica no meio, trocando tiro de propósito, para que o Oxy pudesse ser o elemento surpresa e funciona demais. E isso numa situação que o MIBR até deu atenção para aquela região, porque eu falei, a parede é para isso, o MIBR tá ciente, tá esperto com isso, sabe a ideia por trás. Só que, mesmo assim, não conseguiu parar, não conseguiu conter esse micro, não micro, mas esse pequeno gap de mapa que ficou. Porque o MIBR, inicialmente, tirou o Cypher do A, colocou ele de novo no B, mas manteve tanto o Omen quanto a Raze do Artzinho avançado na rampa para conseguir dar esse primeiro contato, pegar a Orb e já rotacionar para trás, pro L, para base, enfim. E os dois foram olhar meio, os dois foram olhar top mid. E mesmo assim, com 3 jogadores, possivelmente, vendo a hora que o Ox iria passar, o Oxy conseguiu ser sorrateiro, silencioso e mortal. E chatão. E chato pra gente. Muito legal pro TCK, no máximo, mas pra gente muito chato. E aí acaba com o... É, tá, Tonello, 5-1 então. Cloud9 nesse começo do ataque funcionando muito bem as estratégias. 3 ultimates preparados pro MIBR, 2, né, a 1 ponto, o Zepa também de conseguir seus rastreadores. Mas reforçado esse ponto A agora pro MIBR. Vamos ver como que vai ser. O problema é que é um econômico completo, né? Nem fio o ETZ comprou, tadinho. Round econômico e aproveita disso. Cloud9 caminha em direção ao ponto A. Vai ter contato pelo viaduto. Tô na sua cola. Rastreadores. Olha só, aparece o Oxy por ele primeiro. Deita mais um, encontra o terceiro jogador. Logo na sequência. Não conseguiu, hein? Não conseguiu. Mazin traz o contato e vence esse confronto. Vanity. Ele só no Teitei. Cara, olha só a arrastada de mira do Vanity. Que tela grossa, irmão. Que isso. Olha lá, Teitei. Tô esperando uma movimentação. Teitei da PZ. Meu Deus do céu. Zepa chega. Desculpa, velho. E agora é o Mazin sozinho. E ser encontrado pelo Muzi. Tá lá, finalizado. Ponto da Cloud9, 6-1. Parece que tem óleo embaixo, em cima do mousepad, embaixo do mouse do Vanity, assim, ele vai arrastar, vai mais do que ele quer, sabe? Ele arrasta pra parede, assim, é uma coisa de louco. Tá aí, cara, round agora tranquilo pra equipe da Cloud9, que tem encontrado muito sucesso quando vai fazer esse domínio do viaduto, né? E agora foi extremamente bem executado mais uma vez. O Zepa tem noção exata do que tá fazendo com a Sky, até por isso que eu comentei, né, que é muito melhor de Sky do que em geral. E aí ele consegue fazer a boa ali pra que o Oxy consiga eliminar todo mundo. E até teve um salvezinho ali, né? Porque quem que foi? Foi o Mazin que conseguiu pegar uma kill de Classic, né? Foi. Aí alguém mandou pra ele. Ele falou, ó, oh, Classic de MIBR tá OP, hein? Só foi dar um salve ainda pra provocar mais ainda, né? E que bom que o MIBR fez uma mudança que eu já iria falar. Que é colocar um fio no top mid, cara. Deixa o fiozinho lá. Deixa o JZ mais livre pra jogar. Mas o Ox chegou. Vira uma 12 esse ultimate da Raze ali pra cima do FRZ. Foi na cara do dono. A RGL consegue o abate. Boa resposta do JZZ também. Assalto neural utilizado com o Muzi. Pega informação dos jogadores
Nas suas movimentações, a Spike foi plantada e agora a obrigação é total do MIBR tentar garantir, né, esse afterplant, e Cloud9 fica esperando também o trabalho. Tem recurso, o problema é que tem... Acabou o veneno agora do Rune, né? Vai ter que ser avanço aqui do MIBR, não tem jeito. Vamos ver os jogadores aqui no cruzado, dentro dessa região da garagem. O trabalho com a paranoia, luz bravadora também aparece, tentativa do disparo. Meu Deus, Venit! Olha o Rune aí, encaixa o spray, o Muzi, finaliza, ponto da Cloud9, 7-1, Tonela. É, a ideia ali daquele 3v3, era impossível você correr atrás da Viper, porque ninguém ia dar a volta pelo mercado, passar meio, nada disso, até porque teria que fazer isso de faca correndo, seria ouvido, não teria o que fazer. Ali era realmente pressionar quem tava no cinema, na garagem. E até fez isso ok, vamos falar assim, no back, porque colocou aquela espécie de one way, né, aquela smoke em cima da placa, e aí você ganha espaço para pelo menos avançar um pouco para fazer o Falcão e tentar as eliminações. Só que aí pinou, né, acabou demorando para pegar esses primeiros abates, por mais que o Falcão tivesse cegado todo mundo e a Cloud9 mais bem posicionada, com o Rune também chegando, consegue esse round e mais uma jogada muito rápida, muito ágil do time da Cloud9, né? Talvez até tenha entendido, poderia ter colocado um fio agora ali pro top mid, o MIBR, e por isso não adiantaria muito trabalhar o mapa. Foram pra explosão, tinha ultimate pra isso e deu certo. Não teve como fugir de 7-1 agora não, hein? 3 ultimates por parte daqui pro MIBR, uma ali nas mãos do Rune, e é um ponto também o Venet de conquistar a sua. Olha o Oxy, marcação cruzada, tenta o contato, pega o primeiro ali, o Zepa. Mais uma, hein? O Zepa salvou ali o Oxy. Nessa primeira movimentação, ainda vem reflorescer pra ajudar ali a curar HP do seu parceiro. Tá certo o MIBR, coloca a mira no meio, tenta trocar um tiro, dá espaço ali pra alguém tentar avançar e fazer a boa, que acabou. Se acertasse esse tiro no meio da nuvem venenosa, eu parava, viu, Tonel? Eu largava aqui o microfone e ia embora. Porque, meu e amigo... E que me lasque, né? Parar e comentar depois. Exato. E apresentar também, analisar. É, aí fica difícil. Mas é isso. MIBR com uma postura ok pra esse comecinho de round, numa situação de armamentos ruins, né? Vamos ver o fogão agora aí sozinho no Spec 7. Olha lá, hein? Entrada em direção ao ponto B agora. FZ tem que fazer um trabalho excepcional por aqui. O Jitin tá encontrado pelo Zepa, 3 kills dele nesse round. Sobra Mazin juntamente com o Arte. Já tem essa ultimate posicionada, Rune. Rastreadores para buscar informação. Zepa. Oxy só esperando. Vem cartucho de tinta novamente utilizado. Mazin e Artzinho, uma missão delicada. Aqui nesse afterplant. Zepa tá marcando. Ele tá querendo muito esse round. São 3 kills já dele no total. Recebeu uma bala, viu, hein? O Oxy viu o último jogador ali, é o Mazin. Vai tentar buscar essa informação, Mazin pune o jogador e tem agora a Spike na frente ali dele. O tempo tá passando, meu Deus do céu, olha o Rune pra finalizar e cravar mais um ponto da Cloud9, 8º ponto. É, ali era uma situação difícil, até poderia guardar o time do MIBR, aquela Vandal que achou no chão o Artzinho, se não me engano, mas ao mesmo tempo pra eles se manterem no Spike Site, atirando dentro do posto peçonhento com uma certa segurança, né, é bom porque você força a equipe da Cloud9 a permanecer também dentro do Spike Site, e se você pega as eliminações, você tira todas as armas ali e ainda força o último jogador que ficou vivo a morrer pra Spike, então é um ponto que tava bastante difícil. Pela cara e expressão do Bazooka, eu acredito até que ele tava realmente pensando que daria certo e acreditando muito no round, mas realmente ali era difícil pro MIBR, não tinha muito o que fazer. 8-1, Babi, agora sim, tamo armado. Mais uma vez a Cloud9 ganha o viaduto, mas tem uma câmera de retake bem posicionada aqui do FRZ. Que bom que o MIBR entendeu isso. Muita confiança nesse round agressivado da Cloud9, ali em direção ao ponto A, hein? Enquanto isso, o posto pessoal entra do Mazin já ali na passagem da garagem, pra quebrar realmente essa movimentação, caso existisse naquela área. Tomar só cuidado com o meio agora, que é o que tá fazendo o RGL. Tem fio aqui também, tem informação do que tá acontecendo mais ou menos no MIBR. Vem predador explosivo, luz bravadora, entrada já acontecendo com a equipe da Cloud9. Oxy, bem cauteloso. Já nesse espaço, enquanto o Zepa tenta colocar esse spike no chão. Luz bravadora, paranoia aparecendo. O trabalho da FRZ excelente, abertura do Oxy é punido na sequência. O Vrente contribui com mais uma eliminação, Artzinho aparece. É o 3 contra 2, olha e cega pra Ziris, pra cima do Venit. E agora, Muzi, você contra 2, hein? Tá difícil a situação de clutch pra trabalhar aqui, o jogador da Cloud9. Olha o timing, olha o timing. Tem informação, vem veneno de cobra.
Enquanto isso, o desarme já acontecendo com a RGL. Vai confiando no seu parceiro, puxa pro X1. Vai ser direto, vai ser direto, vai ser direto. Direto, Tonelo! Ponto do MIBR, 8-2. Que beleza, Babi, que beleza. Um ponto importantíssimo numa situação extremamente complicada e agora tudo mais coordenado. É o que eu falei, né? Muda a postura. Já tinha tentado colocar essa câmera de retake numa outra vez o fogão, é que aí eu acho que o ataque não foi pra essa região. Mas muda a postura, porque não sai trocando tiro aleatoriamente. Espera, vai apertar minimamente no meio pra largar o meio, não deixar gap no mapa. Faz a combinação de uma Sky, né? De um Falcão ali voando com a paranoia atrás da caixa, atrás do default. Ultimate muito bem executada do Artzinho também, que sabia que poderia morrer, mas pelo menos tira o último cara do viaduto. E aí, no final das contas, o cover funciona bem. Quase que morreu ainda o RGL defusando, mas a Spike ajudou demais. A Spike correta em cima da... A Smoke, perdão, correta em cima da Spike. 8-2. Aqui tem que fazer 8-4, Babi. 9-3 fica bastante difícil pra poder voltar atrás no MIBR. Vamos buscar então, MIBR. Tonela pediu 2 pontinhos. Vamos buscar. Artzinho na marcação no ponto B. Movimentação dos jogadores bem espalhados da Cloud9 nesse momento. Ainda preocupados com a rampa, voltando pela base agora o Oxy. Estão se juntando em direção à garagem para a explosão no ponto B, né? Marcação de lá com os 2 jogadores, chegando agora também o FRZ para fortalecer essa defesa. Amassa esses Nilba aí, Artzinho. Vai. Aí é posição de Nilba, só às vezes, mas não tem problema. Amassa os caras, velho. Se funciona, funciona. Uma vez na vida, né? Não tem problema. Sim. Se funcionar todas as vezes, pode fazer todas as vezes. Vem paranoia, entrada indo pro ponto, os jogadores. Marotou. Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Ficou primeiro, tentou o segundo. Vai, Tonelo, pede pra ele, chama ele, Tonelo. Chama ele que ele quer jogo, o MIBR. Sobra somente o Rune. Sobra somente ele, agora todo mundo já pra cima. E vai habilidade pra cima dele que não acaba mais. Rune, chegando pelas costas ali ainda. O jogador, olha só, olha o perigo, mas chega, finaliza, ponto no MIBR, 3º ponto por aqui. O fogão passou pulando igual aqueles patinadores no gelo, sabe, que o cara dá umas viradas no ar, umas voltas. Uma pistola na mão, pelo menos fosse de faca, né, ia ser mais rápido. Enfim, todo torto, todo esquisito, mas beleza, deu certo. E aí a equipe do MIBR consegue pontuar, até porque eu acho que tinha alguém de Bulldog também. E aí você troca essa Bulldog pela árvore que tava no fogão, enfim, com todo respeito, é claro. Eu falei, a posição do Artzinho, às vezes, ela tem que surpreender. O MIBR caiu muito nisso no primeiro mapa contra a equipe da Cloud9. E aí fez o bait correto também, subindo a Orbe de Veneno, não deixando tão óbvio que teria alguém naquela posição da caixa. E o Artzinho amassou, bem jogado pelo MIBR. E agora ele vai esse round pra casa também, né? Porque não tá completamente quebrada aí a equipe da Cloud9, mas tem uma Stingerzinha ali no Venet. Dá pra vencer. Pede aí, Tonelo. Pede mais um jogador aí. Não, pede já, mais um. Já dei minha cota, já. Tá. JZZ. Vai lá ele. Pega a eliminação pra cima do Zepa. Spike tá dropado ainda atrás ali na rampa. Pra ser recuperada. Ei, bom, Venet. Meu Deus! Meu Deus do céu, Artzinho! Boa! Vira, Muzi! Boa, Muzi! Vibra o Artzinho! Consegue essa eliminação, Artzinho de novo, apareceu ele! É o buff do Tonelo! 2 eliminações desse round e agora sobram somente 2 jogadores também por parte da equipe da Cloud9. Sai daí, Rune. Qual é? Oxy. 48 segundos, último round dessa primeira metade. Spike chegando cauteloso, o posicionamento ali do FZ também esperando a movimentação. Assim, muito contato, o Oxy brilha. Ultimate nas mãos dele, não consegue a eliminação. Traz na mira o Rune, sobra somente o Oxy agora contra 2 jogadores. O tempo tá passando, ele tem Spike nas costas ainda. Aqui o Oxy da Cloud9. JZZ esperando pelo viaduto. Marcação recuada, tem que trabalhar em conjunto o MIBR agora. É isso, vai reunir os 2 jogadores ali. Olha pro mesmo lado, agora já vai ouvir, vai antecipar, vambora. Restam 10 segundos. Spike tá no chão. A movimentação dos jogadores não viram! JZZ finaliza, você pediu, Tonelo. Ponto do MIBR. Olha só como estamos voltando, XRM. É, tá aí um início de uma recuperação, quem sabe, né? Mais um início duro também nesse mapa. Mas, bom, não é o primeiro mapa na Icebox, a gente conseguiu voltar na segunda metade. Vamos torcer pra ser igual aqui, né, Spike? Exato, cara. E assim, o MIBR, mais uma vez, né, sofreu com um início muito lento, um início com muitos gaps. A gente tava comentando aqui nos bastidores a quantidade de round que, principalmente os 5, 6, 7 primeiros rounds do jogo, o MIBR morreu de lado, cara. Foi um absurdo, né? Tanto que a gente, aqui, né, na arena, vaza a comunicação, o áudio dos jogadores. Sim, e, cara, dá pra ver a Cloud9
eu não vou dizer zombando, mas jogando de uma maneira assim, cara, que eles estão se divertindo, XRM. Eles estão se divertindo. Tão, bom, tem que lembrar pra eles também que não vale nada. É, pra Cloud9 nesse jogo, não vale absolutamente nada. Se eles perderem ou vencerem, não importa. Eles podem até ficar na terceira colocação, né, do grupo deles no grupo alvo, que eles vão enfrentar o adversário de cima e de baixo. Então, não faz diferença alguma. Agora, pro MIBR, cara, mais uma vez, a gente tem que falar, um início lento, algo que tá sendo constante no MIBR. O MIBR parece que tem que sofrer muito pra começar a voltar. E, cara, não são todos os times que você consegue voltar de um jogo de 9-3, de um jogo de 8-4. O MIBR demora muito pra começar a trocar round. Esse acho que é um grande problema que a gente tem visto em todos os jogos do MIBR. Demora demais. Mas quando encaixa, XRM, parece que assim, o MIBR fala, galera, vamos jogar Valorant agora? Sim. Vamos jogar o que a gente treinou a semana toda. Aí o MIBR fica mais atento, os jogadores têm um pouco mais de coragem, trocam um tiro um pouco mais junto. Então, assim, é essa demora pra essas coisas acontecerem que me incomoda no MIBR, cara. Porque é uma coisa que tá crônica, tá desde o primeiro jogo do Américas, no primeiro split, até esse último. O BR ainda sofre demais quando começa a jogar, né? Exatamente, tá sofrendo e às vezes eu não sei nem o que é melhor, né? Dar essa esperança pra gente, né, cara? E acabar perdendo de novo, mas enfim, pelo menos eles estão dando uma esperança nesse finalzinho, né? Como foi no primeiro mapa, e a expectativa é essa, né? Ver o MIBR pelo menos vencer um mapa, né? O único time do campeonato que ainda não venceu nenhum mapa, até a Fúria, que também não venceu partidas, pelo menos venceu um mapa. E, enfim, a gente obviamente estava torcendo para ter uma vitória na série, né? Mas qualquer coisa agora para esses dois times, não. Até para pensar no futuro do exato, projeto. Exato, cara, né? Exato. Eu acho que o MIBR, o pensamento do MIBR é para frente, obviamente, porque não tem mais o que fazer aqui, mas é tentar fazer, cara, um apanhado de tudo que rolou desde o primeiro jogo até esse, onde foram os principais problemas do MIBR. Pegar comunicação em jogo, pegar tempo de round, quem tá calando as coisas, porque, cara, muitas vezes é uma bagunça. Muitas vezes o MIBR se perde em muitas situações de vantagem. Então, acho que, assim, é um reset, cara. Não tem jeito. A gente fica um pouco feliz de ver o MIBR voltar no jogo, mas o panorama do campeonato, infelizmente, não é um dos melhores pro time do Made in Brasil XR. Então, assim, vamos torcer pelo menos, cara, pelo menos pra gente fazer um mapa no campeonato. Porque aí, se não, cara, a gente seria o único time dos 44 de todas as regiões, das quatro regiões, que não ganhou um mapa, cara. Não pode, né? Então, MIBR, por favor, vençam essa Sunset aí. É isso, vai com você, Babi. Por favor, MIBR, vamos lá, vamos lá, vamos acreditar. Round Pistol no mapa passado, na segunda metade, funcionou para os brasileiros. A gente espera que desempenhe da mesma maneira aqui. É isso, pra cima dele sem medo, 4 Ghosts agora, temos mais Ghosts do que a Cloud9, então automaticamente ganhamos o Pistol. Cravou, hein? Vou nem narrar. Não, aí peraí também, né? Tá achando que a vida é um morango? Quinto ponto, brincadeira, vamos lá. Olha lá, Imazin. Os jogadores, dois jogadores concentrados próximo à rampa, né? Marca em uma linha Cloud9 pra trás, né? Bem recuado, realmente. E de novo o MIBR fazendo aquela ideia de parar a mira no primeiro tempo, esperar, ver se não vai ter uma jogada e depois começar a progredir. A ideia da composição também pede essa progressão um pouco mais lenta e a parede da Viper ter sido feita pro A chama 3 jogadores para aquela região, só que o MIBR aparentemente tá querendo finalizar pro B. Pode ser muito bom. Exato, o Spike já tá lá nas costas do RGL, ali com o auxílio do FRZ. Vai tentar causar um pouco de incômodo o JZZ juntamente com o Martizinho, enquanto essa estratégia vai ser realmente pro B, Tonelo. Olha só então a movimentação, marcando o recuado, enquanto isso o Muzi, lá naquela área. Bagunça com habilidade, tira o Muzi do posicionamento do B. Tá limpa aquela região, tá totalmente limpa. Bennett aparece de lado, olha, abate, traz. A kill agora o JZZ, Spike sendo plantada. Caíram como um pato aí no fake da equipe do MIBR, Artzin. 4 contra 3, vamos um, lá. Mais um. Ah não, Ziba aparece, Oxifone, que é isso? Meu Deus do céu, Tonelo! Eu não acredito no que esse cara faz jogando Valorant. Ele já vai direto, JZZ até tenta, mas não tem o que fazer, desarme acontecendo, Babi. Tá aí, ponto da Cloud9 e o que mudou esse round? Que tava vendendo um fake muito bom, MIBR. Tava começando ali a fazer barulho. Até o JZZ deve ter comentado, vou fazer o meu aqui, jogar Falcão, só que os caras devem ter falado, olha, eu acho que é pouco. Então vamos fazer um bombinho, né? Vamos colocar uma smoke ali pro L, realmente como se fosse a entrada. Só que a ideia da Cloud9 não foi dar contato no Spike Site. Um jogador só ficou ali, só que o restante avançou ladrilho. Quando eles avançam ladrilho, não só eles entendem que era fake, mas eles rodam muito mais rápido pro B, cortando o mercado e cortando base. E aí é onde eles conseguem pegar as eliminações com mais facilidade. Duas pedradas do Oxy também. Pistol pra eles, agora complicou. Agora complica, né? Complica, vem pra esse round melhor armado a equipe da Cloud9.
Tentativa de passagem pelo mercado. Já passaram. Muse pegou o primeiro, mais um jogador por ali agora. Artzinho, excelente Artzinho. Excelente bala. Já pra cima do Oxy. E a Spike automaticamente já rotaciona, né, em direção a essa rampa. Bennett. Juntamente com o Zepa. Jogadores se conhecem muito, né? Jogadores que já estão jogando junto há bastante tempo também. Vem de outros FPS aqui o Vernet juntamente com o Zepa. Ai, Tonelo! Ponto da Cloud9, 10 pra eles. O Vernet é o maníaco da 12, é um dos maníacos da 12. Ele sorri, né? Ei, Vernetão, que beleza, né? Assim é fácil. Ele é um dos caras que joga de 12, é um dos caras que aproveitam desse posicionamento. E aí, mais uma vez, a Cloud9 acaba tendo uma leitura muito boa defensiva, consegue entender aonde seria a volta do MIBR, que tá fazendo um padrão relativamente fácil de reconhecer, né? Beleza, de novo, era um round aí mais mal armado e tudo mais, só que o MIBR para a mira no começo, tenta forçar de um lado, vai pro outro. E aí, com a smoke avançada, dava pra colocar esse jogador em posição ali, que era justamente o Vennett. Mesmo que ele morresse, pegasse um só, já seria o suficiente para ter informação também. Essa dia de no ataque não faria muita coisa, não daria tempo do cara avançar para usar. 10-4, é agora que tem que vencer, Babi. Agora não adianta chorar, perdeu aqui, azedou muito. Não tem essa opção, Tonel. Não tem essa opção, aqui é ganhar ou ganhar esse round. Vamos lá. Marcação forte da equipe da Cloud9 pelo meio, né? São três jogadores de maneira inicial do round por ali. Já voltam para fortalecer o ponto B agora, enquanto a equipe do MIBR trabalha de forma muito cautelosa. Mais um Azin, já avançado pelo duto. Utiliza ali o seu reposicionamento agora o Vente para marcar de dentro do ponto. Ele tá muito esperto com essa Viper. Ele sabe que ele tá jogando de Judge, que ele precisa encurtar a distância em alguém. Ou ele joga do mercado, ou ele joga do top mid, ou ele joga ali do viaduto mesmo, tentando pegar a Viper na hora dela fazer o padrão. Só que o Azin tá mais esperto do que ele, fez veneno. Não conseguiu ganhar muita coisa de mapa, mas pelo menos deu ao MBR uma certa liberdade para poder avançar meio. E agora tem que usar alguma coisa, fazer alguma coisa com esse uso de domínio. Olha, o Sepa aparece, leva uma bala do RGL. Sai na vantagem, MBR agora. Vem o Rune, diminui. Vingança acelerada da equipe da Cloud9. A passagem é em direção ao ponto A agora. Ai. A entrada vai acontecendo. Vennett, na tentativa de sair, não consegue. JZZ pega o jogador nesse momento. RGL pro cliente. É um 4 contra 3. Se reposiciona aqui o RGL, enquanto tem que trabalhar com esse tempo o MIBR. Tem que trabalhar com o tempo, valorizar bastante aqui nesse after plant. A poção tá boa, só que não tem absolutamente nenhum recurso MIBR. Vai ter que ser na mira mesmo, na trade. Vem veneno de cobra enquanto isso. Ali por parte do Rune, Artzin pune. Olha o Artzin de novo, sobra somente o Rune. Tá pela base, cartucho de tinta pra cima dele, machuca um pouco o jogador, aparece, leva então a habilidade do Art, ponto que fica pro IBR, Tonelo. Nem precisou ser na trade, né? O que o Muzi pinou ali parecia eu, bicho, agachado, atirando, confiando que o spray ia dar certo, meio esquisito, mas beleza, pra gente tá ótimo. E o IBR faz algo não parecido exatamente com o que a Cloud9 fez no ataque, porque a Cloud9 tinha uma parede de Viper diferente pra poder possibilitar melhor essas passagens pelo meio. Mas algo na mesma ideia. Então você joga o primeiro tempo pra posicionar o Mazin, pra que ele incomode, pra que ele finja e dê a ideia de que vai dominar o viaduto, e depois você pinça os jogadores do Spike 7A num terceiro tempo, onde a equipe da Cloud9 já não tinha tanto recurso, avançando pelo meio e desafiando, né, passando pela parede de Viper do meio que tá ali pela Cloud9, porque a Cloud9 tá muito preocupada com a parede de Viper do A. Então esse bom uso de padrão tem que continuar, e o MIBR e o Mazin principalmente precisam brilhar fazendo isso. Olha só, a Cloud9 avançando bastante agora pela garagem com dois jogadores. Querem realmente diminuir essa área que o MIBR está trabalhando dentro do mapa. Vamos ver se conseguem. Quem tá por lá é o Oxygen, para tentar esse contato. E essa mudança de setup é muito boa, justamente porque quer encurtar. Nossa, lá ele aparece. Consegue eliminação, tem mais um jogador por ali. JZZ, Luz Bravadora, utiliza para se reposicionar o jogador brasileiro. A Spike posicionada ali em direção à rampa, né? Recupera uma ordem de ultimate agora. Já o Artzinho pra trabalhar com seu estraga-prazeres. É, por mais que tenha quebrado a câmera, ainda tem dois fios, Babi. Ali. Tem informação muito boa do que tá acontecendo na Cloud9, porque também rolou o avanço do Ox, que pega eliminação e permanece naquela região. Vai ser difícil pro MIBR. Artzinho, olha ele no ultimate, consegue! É um 4 contra 4 agora. A Spike está nas costas do RGL pro plant. Vem o Vernet, garante eliminação pra cima do Art.
Vai tentar fazer a abertura da mira de novo, mas é pego. Zepa tenta a vingança de forma rápida. Olha o Musa aparecendo, sobra somente o Mazin. Vai tentar o contato pra cima do jogador dentro do ponto. Mazin fica preocupado com a base ainda. O tempo tá passando demais e olha como valoriza o tempo a equipe da Cloud9. Apareceu o jogador, o tempo tá passando, o tempo tá passando e o Muzi tá finalizando o jogador. Mais um ponto da Cloud9. Tadinho do Ox, ele veio na hora do retake ali, jogou uma granada lá em cima do telhado do vizinho lá, só as quireras da granada caindo no chão. Enfim, eu falei que tava difícil, porque por mais que o MIBR tivesse a ultimate da Raze, por mais que o MIBR pudesse explodir literalmente como fez aqui, o setup todo tava extremamente bem montado pela equipe da Cloud9. E aí, mais uma vez, é uma proposta, uma ideia muito forte que o time da Cloud9 tem, porque eles fazem uma leve batida, um avanço no cinema, buscam a informação avançada para que a equipe do MIBR não tenha tanta tranquilidade assim de trabalhar o meio. Caso o MIBR não posicione ninguém para a região da garagem ali para o cinema, você tem uma pressão muito forte pelas costas do time do MIBR, feita pela Cloud9, para conseguir depois pegar esse pessoal vindo, ou então chegar pelas costas do mercado, ativar e dar informação pro cara do top mid jogar e poder beitar esses caras chegando pelas costas. Então é uma posição muito importante ali o cinema, por mais que fique um pouquinho longe, né, ali do meio do mercado e tal, é uma posição bastante importante para que você domine por tabela essas outras regiões. E com isso, com o Cypher posicionado, com o setup dele pro A, você não precisa que alguém fique jogando tão lá da frente. Ainda colocaram o Rune um pouco mais avançado de Viper, que também se parem precisava, né, que ele morreu ali na ultimate do Artzinho. Mas aí o retake é bem executado, mesmo que tivesse um jogador ali de igualdade numérica, né? A equipe da Cloud9 encontra muito bem as eliminações. Shortinho até brilhou, até conseguiu fazer a sua, mas as trades são muito difíceis de serem executadas quando tá nessa situação aí pro ataque, e a Cloud9 com informação, sabendo tudo o que tá acontecendo. 11 a 5, Babi, tá difícil pra gente, mas vamos sonhar. É, tá ali a um ponto da sua ultimate, o Oxy também, pra trabalhar esse round. Vamos ver. Vamos acompanhando o 11. Granada! 11 a 5. Artzin. Já pra entrar o contato. E de novo essa estratégia da equipe da Cloud9 de avançar com dois jogadores. O Oxy juntamente com o Zepa. Eles avançam pela garagem, tenta buscar uma informação e garantir um primeiro abate. E até mesmo pra ganhar essa área, a equipe da Cloud9. Vamos ver. Bem espalhado aqui, MIBR, ainda avançando pela rampa, o Mazin. É, agora o MIBR teve que colocar mais jogadores e mais recursos pra dominar o cinema, pra manter essa região pra eles. Então não dá pra ficar jogando só no padrão, né? Como tava fazendo de 2-1-2, 1-1-3, enfim. Precisa se juntar um pouco mais ali. E deu uma boa condição agora o Mazin, tem todo o viaduto pra ele. O problema é que ele não conseguiu dar a cara no spec site, então não pode passar a falsa informação também. De repente fazer uma graça, chamar a responsabilidade, tentar chamar uma rotação. Difícil a situação do MIBR, vai tentar no contato. Vamos ver, hein? Entrada acontecendo então agora. Olha só o Ox, deita dois jogadores, três que na isso, conta dele. E ele tá gigantesco nessa ele série, vai. Nesse Américas, mas foi pego agora pela RGL. O tempo tá passando, Tonton. O tempo tá passando, situação de 4-2 agora. Vamos ver o que pode oferecer MIBR com esse tempo tão curtíssimo pra trabalhar no round. RGL, defendendo de cobra. Zepa já tá na marcação ainda. O tempo tá passando, não tem mais o que fazer. O MIBR vão recuando, mas vamos ver se vai deixar a equipe da Cloud9, né? Já tá avançando ali pra cima dos jogadores brasileiros, Muzi junto com o Rune. Nossa, o Muzi puniu! Ponto da Cloud9. E o Venet também trouxe. O Venet matou na Classic, cara. Ainda deu pra ver o Rune chegando, porque ele faz um veneno, né, pela janela, para tentar tirar os jogadores ali da placa do cinema. Mas mesmo assim, nada dá certo, Babi. E agora o MIBR talvez tenha perdido muito tempo naquela região. E como eu disse, o padrão do Mazin seria bom caso o time também estivesse avançando para o meio para poder pinçar de novo dentro do spike site. Mas mesmo assim, estava numa posição bastante boa ali, com fio até para poder ser ajudado o Rune e surpreender pegando pelo menos uma ou duas eliminações. Então esse padrão que fez mais avançado o Mazin não adianta de muita coisa. E a Cloud9 entende perfeitamente que o MIBR, assim como fez várias vezes na Icebox, poderia querer chegar na região de execução no contato, para daí sim gastar as suas habilidades. Mesmo que tivesse o ultimate do JZZ, foi isso que o MIBR fez, e o Ox estava esperto. Que miraça! Match point da equipe da Cloud9. Match point, né? A um ponto aí de tentar finalizar em 2-0. Zepa grande eliminação, olha só o Ox aparecendo, tem mais um na mira dele, sobra somente dois jogadores, JZZ consegue finalizar. Vem rastreadores pra cima dos jogadores. JZZ.
Diminui um pouco o jogador, tá ali machucado. 5 de HP pra ele. Rune já marcando. Tenta o contato, FRZ. É isso, 2 contra 2. Assalto mineral utilizado com FRZ também. Busca essa informação agora. Mose tenta os disparos ali pela jaula cibernética enquanto o trabalho do MIBR, mas a Spike tá lá atrás. E a Cloud9 imaginou que o MIBR fosse pegar essa Spike, mas o MIBR tá tentando antecipar pra fazer o 2v1. E aí buscar essa eliminação e depois facilitar o round, né? Especial porque o JZZ tá bastante machucado. Como não encontram ninguém, a Cloud9 fez o correto de recuar. Agora vão ter que atropelar pelo menos um dos jogadores. Só que o Muzi tá numa posiçãozinha... Boa, JZZ! Era um 4 contra 2, Sonelo. Era um 4 contra 2. Vem um Cypher careca atrapalhando aí pro MIBR. O tempo tá passando. Decisão de passagem em direção ao ponto B pra colocar esse Spike no chão. E agora o Vent... contra 2 jogadores, JZZ tá muito, muito, muito machucado. Pelo mercado, aparece JZZ 4 kills! Continua respirando, MIBR, Akira Sunset. Tá aí, Babi, HP é psicológico, né, muitas vezes. Sim. E o Jotinha consegue trazer esse round de volta. Nesse finalzinho, como eu falei, né, o mais óbvio é que a equipe da Cloud9 estaria postada, posicionada pra conseguir ficar chumbando a Spike que foi perdida no meio. E aí a equipe do MIBR faz algo diferente, tenta avançar, tenta antecipar. Sabendo disso, a Cloud9 também deixa, né? E talvez nem tenha sido a melhor opção pra Cloud9, porque eles estavam muito distantes. Teve que dar um teleporte mais pro A ali, o próprio Vanity. Então, já que estavam distantes, de repente manter esse fogo cruzado seria mais interessante focando a Spike. Como não quiseram fazer isso, MIBR aproveitou num 2v1 bem jogado. Pega o primeiro abate e depois, no maroto do JZZ, pega o segundo. 12-6, respiramos, quebramos eles, inclusive, mas ainda tem uma longa estrada pela frente para conseguir outra prorrogação. 12-6 por aqui, então. É a movimentação agora do MIBR, ó, juntam-se os jogadores, né? Eles estavam trabalhando de forma um pouco mais separada, agora juntam-se ali pela garagem, um round acelerado, que a gente não tava vendo anteriormente. Tenta o contato artezinho, mas é pego, a FZ consegue a troca rápida ali pra cima do Oxy. Ainda dentro do ponto, tenta ganhar um pouco mais de região a equipe do MIBR, pra tentar colocar essa Spike no chão. JZZ tenta antecipar, spota o adversário, cai pro Muzi, Mazin. Utiliza o assalto mineral, agora o Muzi também. Busca informação. É um 3 contra 3, a Spike ainda não foi colocada no solo. Bom trabalho, MIBR! Olha ele de 12, cara, que isso? Os caras tão zoados, vai dar ruim. Olha só ele, não deu, Tonelo, não deu. Falta somente o Rune. Restam 30 segundos. A Spike tá sendo plantada lá do outro lado. RGL coloca ela naquela região e agora FRZ com 5 de HP. O Rune só marcando essa saída e ganhando bastante tempo. Toma na cara, irmão! É isso, FRZ! 3 kills, ponto brasileiro! FRZ passou ali igual o Relâmpago Marquinhos, né? Foi parar depois ali o agente. Conseguiu quebrar demais o Rune, que tava com a vida praticamente cheia. Eu até achei que esses dois jogadores que tinham ficado no mercado, por mais que o MIBR tivesse eliminado primeiro, que esses dois iam dar mais trabalho, né? Ia ser um problema maior. E você vê que a Cloud9 teve boas maneiras até de conseguir buscar esse retake, paranoia, combada com o Falcão e tal, pra ganhar espaço a espaço. Mas o MIBR não cedeu posição, trocou nas horas corretas, né? E a jogada depois de pegar a Spike ir lá pro outro canto também foi muito bem pensada. Mesmo que tivesse perdido ali o X1, ainda assim o Rune teria que chegar depois, com pouco tempo, informação zero, né? Sem praticamente nenhum recurso. E seria bastante complicado da equipe da Cloud9 vencer esse round. Pausa tática agora da Cloud9. Entender o quê? Entender que o MIBR tá tentando forçar um pouco mais agressivo, que o MIBR tá parando um pouco menos a mira logo desse começo. Entender que o MIBR já não tá dando tanta importância pro meio do mapa como às vezes estava dando no iniciozinho dessa metade. E principalmente entender que talvez valha a pena colocar um pouco mais de pressão pro viaduto, colocar um pouco mais de pressão em cima dessa Viper do Mazin, porque várias vezes o MIBR foi pra lá e eventualmente na metade ainda, o MIBR vai ter que usar isso. Então, é saber lidar com esse tipo de situação. E, obviamente, como eles fizeram agora, né? Deixa um fio ali do Cypher no top mid e, mais uma vez, você libera o Zepa pra poder chegar onde ele quiser, rotacionar mais rápido, coloca pressão no cinema também, deixa o MIBR acuado, porque é isso que o Claudiano tava fazendo, que tava dando muito certo. Vamos ver, nossa sortezinha. Na cara ali do jogador, coloca a bombinha no chão pra jogo. Artezinho continua investindo espaço em direção ao viaduto agora. Venet. Naquela região, o Oxy tentando buscar
Ali também um contato com o FRZ. Aparentemente vai ter, hein? Olha só a informação que ele pega. Oxy. Trabalho cauteloso do MIBR agora na pantufinha, retornando ali pelo meio. E eles ouviram a porta fechando, né? Então sabem que vão ter uma tranquilidade maior ainda para jogar aqui pro meio. A equipe da Cloud9 cede essa posição, recua também o Oxy imaginando essa rotação. E agora tem que tomar cuidado com o Zepa, que pode conseguir pegar alguém na rotação, mas só quebrou o fio mesmo, o MIBR. E fica esperto para ver se não vai ter jogada do outro lado. Mazin. Zepa já tá esperando essa movimentação acontecer. Tonelo, vamos acompanhando então, Artzin. Zepa tá muito próximo, puniu o primeiro. É pego na sequência pelo Art. 4 contra 4, o tempo passa. 30 segundos. Boa, Mazin. Tenta mais um contato. Pune, sim, o MIBR. Sobra somente o Muzi junto com o Vanity. Caminhando pelo meio ali, o Muzi chegando pela base. O Vanity, enquanto a Spike já tá no chão pra equipe brasileira. E aqui a Cloud9 guarda. Aqui a Cloud9 já não tem mais o que fazer. A economia não tá legal. Depois de uma pausa tática, né, a Cloud9 volta a jogar de uma maneira que eles estavam fazendo mais cedo, posicionando o Ox ali na garagem para que ele tenha mais informação, para que ele possa avançar, voltando o Cypher com a câmera relativamente parecida para retake para o A e deixando o top mid, o meio do mapa, um pouco mais guivado, um pouco mais livre, para ajudar na rotação, principalmente do Zepa, para estar presente em uma das pontas do mapa, que é onde a equipe do MIBR está jogando mais. Agora, eu não sei se o Zepa, quando ele pega a primeira eliminação, acha que não tem mais ninguém, porque ele matou o RGL, ele falou, ah, é o homem só tentando lurkear, então eu não vou mais buscar ninguém, enquanto o Muzi aí vai tirando alguns armamentos também, conseguindo boas eliminações. Mas o Zepa, ele poderia ter, pelo menos, ficado de arma na mão, né? Pega o primeiro, dá uma estrefadinha ali, busca mais um. Que bom que ele não fez isso. E aí, a comunicação me pareceu ser um pouquinho falha, porque os outros jogadores do MIBR já estavam vendo que tinha gente ali. A Cloud9 também imaginou que tinha gente na mesma região. Rola uma popzinha, aparentemente, ali. Algum recurso que deixou o cara meio zoado. Mas, de qualquer maneira, ganha na trocação sincera mesmo. Ganha na bala o time do MIBR e garante esse round pra gente, 12-8. Aparentemente não abalou o Ox, né? Que vem fazendo mais um mapa insano. Demais, agora vamos ver como que a Cloud9 vai jogar nesse round quebrado. Vamos acompanhar, Tonton. Vamos lá vendo. A movimentação é pela garagem ainda assim. Enquanto marcam bem recuado, né? Pelo mercado, a equipe da Cloud9 defendendo o ponto B. Uma aposta de defesa pelo meio da Cloud9 e já a entrada da equipe do MIBR pelo B. Deixaram a câmera, fugiram da bazuca também. Agora vão tentar o retake. A Spike está sendo plantada, agora sim foi colocada no chão. RGL se reposiciona. Afterplant ali pela garagem e também dentro do ponto do MIBR. Vem Poço Peçonhento. Mazin. Artzinho posicionado. Vênus tentando ainda marotar dentro desse manto sombrio. Chegando pelo mercado, dois jogadores da Cloud9. Rune juntamente com o Zepa. Boa bala do JZZ. Vanity, é isso? Ah, não! Não é possível, não é possível, Vanity. Que bala! Meu Deus do céu, Vanity encaixa mais uma eliminação. Boa, bom trabalho, MIBR. Sobra somente o Muzi agora. O tempo pune demais, Tonelo. Mais um ponto brasileiro. 12-9. Round sem fofoca, round caro, duas ultimates, mas ainda assim, tá com as costas contra a parede, a equipe do MIBR não pode ficar economizando demais, né? Até achei que o Vanity ia fazer a boa ali, mas contra Poço Peçonhento seria difícil demais de conseguir chegar na região. E a ideia da Cloud9 foi, primeiro, tentar encurtar o máximo de distância possível para fazer os armamentos mais fracos funcionarem na região ali do meio. Entendeu que o MIBR começou a talvez dar um pouco mais de atenção pro meio, eles poderiam pegar uma arma, um cara passando, só que o MIBR também sabia que poderia ter vindo alguma malandragem da equipe da Cloud9, só se juntou, executou, tinha bazuca pra isso. Correta a escolha do MIBR, correto o Afterplant também, 12-9. Olha o cheirinho de mais uma prorrogação, será, Babi? Tonelo? Será que teremos, Tonelo? Tô falando que é você. Não é, a gente já provou no mapa passado. Não vem com esse papo não, hein? Não vem com esse papo não. Vamos lá, 12-9. Vamos acompanhando agora a equipe brasileira. Ai, meu Deus, paranoia pra cima deles. O contato do Vanity consegue eliminação. Tem mais um. Tem mais um e ele pune. Sobram dois jogadores aqui. A RGL tenta diminuir um pouco essa vantagem. É um 4 contra 2. RGL se posiciona. FRZ preocupado, já viu. Viu o Oxy nesse posicionamento. O Muzi vai tentar ajudá-lo ali no, nessa movimentação.
E vai ter contato pelo meio na entrada. Ali do mercado é o Zepa. Já foi-se embora o trabalho. E o Veneti, 4 kills, finaliza a série para a Cloud9, 2-0, X. É isso então, Babi. O MIBR finaliza a sua participação e finaliza de uma forma realmente muito amarga, né, para nós que estávamos torcendo. É triste, é difícil a gente ter que torcer para vencer apenas um mapa, né, e nem isso a gente conseguir. Então, infelizmente, cara, eu não sei, não é só problema dos jogadores, né, passa também por comissão técnica, passa por principalmente as organizações, né, que parece que não se preparam para fazer um projeto decente aqui fora. E o Brasil, infelizmente, né, tirando a Loud, que ainda consegue nos representar muito bem, o Brasil, desde o ano passado, com Fúria e MIBR, tem sido, infelizmente uma vergonha, né, pra gente que é brasileiro e torce por eles, né? É, cara, agora acho que não adianta a gente falar do jogo em si, porque MIBR perdeu, é mais um 2-0, a gente tem que fazer de fato, eu concordo com você, XR. É uma grande reflexão, cara. É, das quatro ligas, dos 44 times, Fúria e MIBR foram os únicos que não venceram séries. Das quatro ligas, dos 44 times, o MIBR foi o único que não venceu o mapa. Absurdo. Cara, se isso não é um recado, o que mais o Valorant ou os esportes têm que mostrar que é necessário, cara, pensar com muito cuidado na hora de montar lineups, na hora de montar projeto, na hora de colocar os caras aqui em Los Angeles pra jogar, porque assim, não é normal, não é comum. Dois times, de todas as regiões, apenas dois times, terem desempenhos tão pífios, tão horríveis, como teve Fúria e MIBR. E aqui, cara, é com todo respeito à organização, jogadores, comissão técnica, mas é a grande realidade. Dois times que não conseguem representar as suas regiões, não é de hoje, como você bem citou. Desde o ano passado, essa liga tá no ar, cara, tá rolando. E os dois times não conseguem, troca jogador, troca comissão técnica, traz comissão técnica, tira comissão técnica e não consegue. Então, assim, é um claro recado. Acho que a gente não precisa ficar mais chutando o cachorro morto, cara, porque MIBR e Fúria, de fato, jogaram muito, muito, muito mal. Então, assim, a esperança que eu tenho, de fato, tem que esperar, cara, é do verbo esperançar, porque nós trabalhamos com isso e a gente gosta, cara, de ver não só o Brasil sendo bem representado, mas jogadores atingindo objetivos pessoais, crescendo, tendo boas condições. Então, assim, a minha expectativa é de uma Fúria do MIBR bem renovado, próximo split, porque esse aqui é pra esquecer, é pra apagar da história das organizações, principalmente do MIBR, que não venceu um mapa de tantos que jogou aqui nesse primeiro split, nem chegou, ameaçou, assim, talvez overtime hoje, mas de maneira geral, bem abaixo do que a gente gostaria de ter visto. É isso, e agora, como sempre, né, a nossa última esperança é a Loud, que joga na sequência, valendo a vida e valendo a vaga nos playoffs. Então segue aí no Brasil e já já a gente volta com o jogo da Loud. Valeu, XR, chega a ser duro, né, cara? Temos entrevista, é isso aí, bem citado, chega a ser difícil, né? Eu lembro de eu ter visto um vídeo dos gringos falarem que Brasil é região de um time só. A gente brincava muito disso no EMEA, a gente falava, pô, EMEA é só a Fnatic. Mas a grande realidade é que a gente, em muitos momentos, a gente só tem a Loud. Nos últimos dois anos, as equipes que vai lá pra fora não conseguem performar. É uma coisa absurda, muda jogador, muda staff, muda alguma coisa ou outra, e ainda assim a gente continua com um desempenho muito abaixo do esperado. E tá aí, melhores momentos, assim, de certa forma, o MIBR tentou em alguns momentos, não vou dizer que foi um time comparado ao que a gente viu durante o campeonato. Jogou melhor em algumas situações, tinha boas ideias em alguns momentos, mas na hora de executar realmente não consegue. Na mira, em alguns momentos, os jogadores não encaixam. E aí esbarra numa Cloud9 que, por mais que tenha feito uma performance melhor durante o primeiro split do campeonato, ainda assim não é aquele timaço que a gente vale dizer, ah, não teve muito o que fazer porque tal time foi superior. Então é uma situação um pouquinho delicada que a gente se encontra mais uma vez. No final, até senti que o MIBR não estava repetindo táticas, né, mas tava usando até pouco a ideia de fazer realmente um padrão para o Spike 7A, que era uma fortaleza ali da sua composição, e não só da composição, mas também da maneira que eles estavam jogando com aquela parede em específico. Estavam assistindo mais pro B, né, tentando buscar passagens splitadas e execuções um pouco mais rápidas, mas é o tipo de coisa que pode funcionar um, dois, três rounds no máximo, mas um time como a Cloud9, que tem um histórico bastante positivo, que talvez realmente concordo, não seja o melhor time do mundo, mas esteja num bom momento, vai saber punir, né? E nesse último round, onde agora bastou o Venet jogar da base, fazer uma paranoia, que o time todo abriu tranquilamente, no mesmo momento, no timing exato, que eles tinham noção que o MIBR poderia passar por lá, limparam a região e conseguiram ganhar o round, ganhar o mapa também, né? E a gente vai ver agora nos números desse mapa, né, como que o Oxy de novo brilha absoluto, não tenho o que falar dele, é um moleque que
nesse começo, até parecia que estava sentindo um pouco mais de pressão no kickoff, até na pré-temporada, mas depois vem crescendo e crescendo e crescendo, e realmente tem tudo para se tornar a grande revelação, o grande rookie, né, desse ano. O Oxy, um absurdo. E o MIBR que, falando da escada do JZZ, jogou até melhor, né, do que eu estava esperando com ela agora. Artzinho também se mantendo estável, o próprio Fogão, mas realmente cede muitas primeiras eliminações, acaba tendo muita dificuldade na primeira metade. O grande apagão do MIBR que acontece no segundo mapa, talvez até tenha sido um pouco mais fraco aqui, mas realmente aconteceu mais uma vez. Eu concordo com tudo que foi dito, é um momento de reflexão, de entender o que vai fazer e de parar de pensar, de repente, nesse momento agora a curto prazo, chegar para algo realmente a médio e longo prazo que dê certo. Concordo com você, o planejamento tem que ser pro ano inteiro, não só pra metade dele. Vambora lá, XRM com o Muzi agora pra entrevista de pós-jogo. É isso, galera, tô aqui com o Muzi depois dessa vitória da Cloud9 pra cima do MIBR. E bom, vou começar perguntando pra ele sobre o primeiro mapa, que foi a Icebox, era o mapa de escolha deles. Eles fizeram uma excelente primeira metade, mas depois sofreram um pouco, tanto que foi pro overtime. So, Muzi, thank you for joining us and congrats for this victory. I want to start asking you about the first map. Icebox was your map pick. You started very good, you crushed it, but yeah, then you struggled a little bit. It went to overtime. What do you think happened there? Well, we definitely wanted to not show everything at the start for our attack, and I think it kind of backfired on us a little bit. We had to go into a little bit of like damage control mode because they started rolling and, you know, they had a really good defense, so I think we were just trying to do too much, and we weren't trying to like win right away. We could have just won, I think, and it would have been a little bit cleaner, but we tried to hide stuff and be fancy with it, so I think that was the mistake there. Okay. And they played really well. Yeah, okay. Então, ele falou, na verdade, que no ataque eles estavam começando tentando esconder algumas coisas e tudo mais. Obviamente, também deu méritos aí para a equipe do MIBR, mas ele comentou mais isso, né? Que eles poderiam até ter fechado, eles quiseram, acho que, fazer algumas coisas diferentes, porque estavam tentando esconder um pouco do jogo e acabou acontecendo, né, esse overtime e tudo mais, mas depois fecharam o mapa. So, next question I want to ask you, because you were already qualified before this match, and even though the points matter for next split, did this earlier qualification change something in your preparation or in the way? I mean, you already told us that you were hiding stuff. Did it change it a little bit? I think, yeah, for sure the hiding stuff and just like the nerves overall before the match, we were definitely more calm and just we knew it didn't really mean anything for them or for us besides the point. Yeah. So for Shanghai, it didn't mean anything. So we were definitely very confident and very calm before the match. Tá certo. Ele falou, eu perguntei para ele se já estar qualificado, né, antes dessa partida, apesar dos pontos significarem, valerem para o próximo split, se mudou alguma coisa na preparação, no jeito que ele jogou. Eles já tinham comentado que estavam tentando esconder algumas táticas, mas ele falou que realmente o fato só de você estar mais tranquilo, né, você estar mais relaxado, faz com que você se sinta melhor jogando, né? Então, basicamente isso. So, last question, just to finalize. Next match, Loud. You think Loud's gonna win? Of course, yeah. Loud's gonna win. Okay. Awesome, man. Thank you very much. Congrats again. É isso, galera. Ele também acabou falando aqui que acha que a Loud vai ganhar essa próxima partida. Então a gente vai ficando por aqui. Logo, logo a gente volta com o jogo da Loud. Tamo junto. Valeu, XR. Muito obrigada. E é isso, né, cara? É sempre os gringos torcendo pra Nade. Os jogadores, pelo menos, ali. Ah, e aí? Loud ganha. Loud ganha. Loud ganha. É sempre a mesma resposta, cara. É isso. Vambora. Radiante da série. Então, alguém diferente do Ox. Ox. Acho que ele foi em todos os jogos. Se não me falha a memória de todos os jogos da Cloud9, ele foi o Radiante da série. Mais uma vez, tá aí. Parece até clubismo, né, cara? Parece que a gente... Mas eu poderia falar simplesmente Ox, deixar essa imagem na tela e passar uma receita de torta de limão, que a minha é muito boa, por sinal, que já estaria muito bem explicado por que ele é Radiante. Concordo com você, cara. E tá aí mais uma vez, 329 de ACS, uma média absurda de abates. Mais uma vez, o menino Oxigênio por parte da Cloud9 é o grande destaque. Tonelão, tamo junto, é nóis. Soquinho de Pro Play, a gente vai pra aquele rápido intervalo, porque já já vai chegar o momento de Loud, nossa última esperança no Brasil. Não saia daí. Passo.